Hey! Coutinho's through! Tá, tem uma surpresa pra você. Que surpresa, Guilherme? Não, mas você tem que me olhar, pô. É que eu tô super atrasada pro trabalho, filho, mas fala. Eu fui na reserva e olha o que eu comprei em sua homenagem. E aí, gostou? Amém, meu amor, só você mesmo. Você merece, dona Rosana. Mas ó, só um detalhezinho também, coisa boba. Além desse casaco, eu também comprei essa calça e esse tênis lá com o seu cartão. E você o quê? Foca na homenagem, mãe. Na homenagem. Ué, Dieguinho, pega mais um pedacinho de bolo lá pra mim, pô. Na moral, uma vergonha. Na moral. Mentira, tia! Mentira, esse cara aqui tá brincando, pô. Não precisa, não, tô falando sério, tia. Não falei nada, não. Cara, obrigado, tia. Mas não falei nada, não. Pô, tem mó vacilão, mano. É mó vacilão. E aí, professor, o moleque tá com vergonha aqui, pô, o moleque. Vai, gente, é para mole, de bobeira. Mano. Bora, Biriba, solta o beatbox aí, vem. Pega a visão, que eu vou te dar o papo reto. Se tu quer passar de ano, acessa o passe direto. É uma rede de estudos, cheia de materiais. Tem videoaula e exercícios, todos sensacionais, que são compartilhados no mesmo lugar. Pros especialistas, estudantes e quem mais se interessar. Ai, meu Deus, adorei a dica, gente. Parabéns. Qual é, professora? Merece um 10zinho maroto, merece não, pô? Josh, o que você tá fazendo aqui? Calma, só tô com saudade. Você perdeu o juízo? Meu pai tá em casa. Você se preocupa muito com as coisas, né? Tracy, tá tudo viu, bem viu? Aí? Você tem que ir embora, Josh. Só se antes você me der um beijo. Não, depois a gente se fala. Ah, te vejo amanhã no colégio? Sim, vai. Sonha comigo. Tá tudo bem, pai. Vem cá, vocês estão fazendo o que fora de sala? Sei, ela faltou, nem deixou exercício? Aí vocês vão ficar passeando pela escola. Não, negativo. Pode voltar lá e avisar que eu vou levar umas folhinhas pra vocês. São quantos alunos? 36? Adelson, faz favor pra mim, tira 36 cópias de umas folhas que estão na minha mesa. Ai, não, pode deixar que eu vou aí. Já levo lá. É ruim, hein? Também sou filha de Deus, viu, gente? Eu, inclusive, hoje eu tenho meu sambinha à noite que eu não abro mão de jeito nenhum. Vocês acham que o professor não tem vida, mas tem. Quero ir embora tanto quanto vocês. Né, Pedro Henrique? Posso corrigir? Ah, então vira pra frente. O que, que é a mala? De novo? Vai, garoto. Gabriel, traz um cafezinho pra mim na volta? Pode ser açúcar. Obrigada. Gente, vocês estão em prova. Oi, Gustavo. Qual a questão? Uhum. O que, que você não entendeu? Tá. O que é uma esfinge adjunta categorizada? O que, que você acha que é? Dá uma lidinha melhor no enunciado. Isso, vai pensando, vai pensando. Assista agora Amar a Morte, a novela mexicana que vai conquistar o seu coração. Disponível no Globoplay. Vem cá, Luísa, você quer comer o quê, meu amor? Como assim, nada? Tá cheio de coisa aí. Ó, posso fazer pão de queijo, mini pizza, cachorro quente. Tem janta também se quiser, tá? Arroz, feijão, frango, salada, essas coisas. Nada mesmo, jura? Mas, gente, depois sua mãe vai pensar o quê? Que você vem aqui em casa e não te dou comida. Nada a ver, tia. Ah, não. Vou deixar um queijo quente aí, se você não quiser, você dá pra Camila. Peraí. Sabia que eu tenho um dinossauro vermelho? Que aí você pode desmontar todas as peças dele e ele vira um caminhão? É, eu ganhei de aniversário. Se um dia você for lá em casa, a gente pode brincar com ele. Seu celular tem joguinho? Posso jogar? Ah, tá. Eu sempre jogo de cortar frutinha no celular da minha mãe. Sabe qual foi meu recorde? 56. Não, foi 52. É seu filho? Lindo ele. Tá com o quê? 4 aninhos? 3?
Tem que aproveitar que passa rápido, viu? Ô, tô com um de 15 e um de 17 lá em casa que tô naquela fase de não querer mais saber de mãe. É, aquela coisa. Não, mas essa idade aí é uma delícia. É uma delícia. Tem que curtir muito mesmo. Deixa eu ir lá. Prazer, viu? Pro fundo da terra. Gabriel, chega pro lado. Chega pro lado. Terra planejada. Cantando alto, gente. Terra planejada. Terra, planeta. Alô, gente, pode parar. Pode parar. Se é pra ficar de brincadeira, a tia Flavinha vai parar por aqui. Não. Posso te perguntar uma coisa? Manda. Por que pessoas legais costumam namorar com pessoas erradas? Hipoteticamente ou a gente tá falando de alguém específico? De alguém específico. Alguém específico, tipo... Ela mesmo. Cara... A gente aceita receber o amor que imagina merecer. Simples. Mas você acha que é possível mostrar que elas merecem mais? Pode tentar. Mas às vezes não dá pra mudar pessoas ou sentimentos, sabe? E o melhor que a gente tem a fazer é se afastar. Pro teu bem. Bora jogar? Vamos. Gente, jura que vocês acham esse menino bonito? Nossa, eu não vejo nada demais. Cara, porque ele é padrãozinho, ele não tem nada de novo, ele é sem graça, ele tem uma vibe meio heterotop também. Quê? Cara, eu acho o João bem bonito. Tá, ele não é bonito, mas ele é muito mais estiloso, muito mais interessante. Aí tá bom, gente, não pode falar nada que você já começa a criticar também, que saco. E vocês são bobão, mané. Vocês são bobão. Tá maneiro. Qual, Isabela, viu meu estojinho, não? Os caras são foda. Bora, mané, já deu já, pô. Fala onde tá aí. Vai dizer não? Demorou, pô, vou ficar aqui. Mas, professora, como é que eu faço exercício? Roubaram meu estojo? Ah, não sei. Aonde? Vingança vem a cavalo, tá? Vingança vem a cavalo. Oi? Claro, amiga, claro, fica à vontade. Pedi demais aqui mesmo, acho que eu não consigo comer tudo, não. Pô, sério, mané? Cara, tu sei que são grandes, mas eu tô com fome, pô. Por que tu não pede, cara? Ó, Mega McFritas, Mega Chicken McNuggets com 4 molhos e Mega McFlurry. Já é, cara. Vai, vai. Pega aí. Aí, esses molinhos aqui são brincadeira, mano. Ah, não. É o quê? Ah, não. Sai. É meu almoço, pô. Meu almoço, cara. Não. Ó, vai me estressar, hein. Caralho. Pega aí. Ó. Pega aí agora, pô. Pega aí. A relação de cada profissão com canetas Bic. Camila, não gostei daquela menina que veio aqui ontem. Não gostei, Thaís, né? Achei um ar meio debochado, achei uma coisa... Não sei te explicar, mas... Não gostei da energia dela. Não gostei, tem alguma coisa ali. Não é implicância, Camila, mas se tem uma coisa que a idade traz pra gente, é uma experiência de enxergar coisas que vocês com 16 anos ainda não enxergam. Tá bom, é coisa da minha cabeça. É coisa da minha cabeça. Depois você me conta. Frases de mãe que todo mundo já ouviu. Tá ótimo. Não, é isso mesmo. O dia que eu não tiver mais aqui, vocês vão me valorizar. Pode escrever. Vem cá, você não vai levar um casaco? Um, dois, dois e meio. Olha, se eu chegar no três, não me interessa. Você não é todo mundo. Em casa, a gente conversa. Eu tava analisando isso esses dias, moleque. Como eu perco o tempo do meu dia só de transporte de um lugar pro outro. É bizarro, Marquinhos. Outro dia eu demorei 2 horas e meia pra chegar em casa, pô. 2 horas e meia, tô falando sério. Tá maluco, cara? Tô achando que vai fazer, sabe o quê? Um consórcio Honda e pegar uma motinha pra mim, que nem o Rodrigo fez. Pra poder as paradas, mó acessível, não tem entrada, dá pra pagar as parcelas tudo tranquilo. Chega de perrengue, mano. Pô, imagina o de motinho também. É o quê, amor? Cachorro. Que cachorro o quê, pô? É motinho aqui. É mole, mano. Vocês botaram o quê nessa? Bic também? Bom, então 5 pra todo mundo e 10 pra mim, porque eu botei Bic Cristal Dura Mais Azul, que inclusive é essa aqui que tá na minha mão. Ué, o que que foi, gente? Tá, então por que que aceitaram quando o Pedro botou bife milanesa e Vitinho bife a rolê? Ué, mesma lógica. Caraca, vocês são muito chorões, mano. Tá bom, segue o baile aí que ainda tem 3 categorias pra eu ganhar esse jogo. 3 sim, pô. Ué,
Uma, o que eu fazia quando pegava minha bique na escola, levaria para uma ilha deserta um papel bique E, e esse ano minha meta com bique é dar um check para 3 pontinhos, 3 categorias, gente. Cara, que vocês já querem me roubar de novo, impressionante, mano. Frases de professora que todo mundo já ouviu. Gente, posso apagar? Ai, meu Deus. Tá, mas 2 minutinhos então, hein? É o quê? Pra quem estudou, tá fácil. E outra coisa, não perco nada com isso não, viu, gente? Eu já tô formada. E todo mês, ó, meu salário tá lá bonitinho na minha conta. Vem cá, quem é que mandou vocês guardarem o material? Oi? Negativo. Olha só, faltam 6 minutos de aula ainda, tem muita coisa pra gente ver. Pode botar tudo de volta.